Caminho da fé. O silêncio e a sede. Há um tempo em que o coração se cala. Um tempo em que o mundo perde o som e até o vento parece cansado de soprar. É nesse tempo que a alma começa a ouvir o próprio eco. Um som suave, mas insistente, que pergunta: para onde foste, Senhor? Não é descrença, é saudade. Saudade de um Deus que talvez nunca tenha partido, mas que ficou escondido atrás das nossas pressas e dores. O silêncio é estranho. No começo parece vazio, mas com o tempo revela ser o ventre onde a fé é recriada. Como o cervo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. Salmo 42:1. A sede é o primeiro sinal de que ainda há vida, e quem tem sede tem esperança. O coração cansado começa a se mover de novo, não em passos, mas em suspiros. Cada suspiro é um pedido, cada lágrima, uma oração. A alma que busca não está perdida, está sendo chamada, porque antes que alguém busque a Deus, Deus já está buscando essa alma. O deserto é vasto, mas em algum ponto há uma fonte escondida, e a voz que parecia distante começa a sussurrar novamente. Vem! Um chamado simples, antigo, eterno. Não há promessas de caminhos fáceis, nem garantias de respostas rápidas. Mas há a presença que sustenta, a presença que cura. O coração responde tímido com palavras que mal sabe formar. Senhor, ainda estou aqui. E Deus, que nunca se afastou, sorri no invisível. Porque o retorno da fé não é um ato grandioso. É um sussurro que atravessa o deserto. A alma volta a respirar, e o primeiro sopro é sempre graça. As noites da alma não se marcam por relógios. Elas começam quando o medo cresce e a esperança parece um fio gasto de luz. Você ora, mas o céu parece fechado. Você chora, mas o chão não responde. Há um peso invisível sobre o peito, como se o ar tivesse esquecido de existir. Mesmo assim, algo dentro te impede de desistir. Uma pequena lembrança, talvez um versículo esquecido. Clamei ao Senhor e Ele me ouviu. Livrou-me de todos os meus temores. Salmo 34:4. E então você fala, não com eloquência, mas com o desespero dos que precisam ser ouvidos. Senhor, ajuda-me. Essas 3 palavras rompem o escuro. Deus não mede o tamanho das orações, mas a sinceridade delas. O céu que parecia distante começa a pulsar. Não é uma resposta audível, mas um consolo silencioso, como se alguém invisível colocasse a mão sobre o seu ombro. As lágrimas continuam, mas agora tem propósito. A dor ainda dói, mas algo novo se move por dentro. Confiança. O coração entende que Deus não é ausência, é presença discreta, que Ele não some quando a luz se apaga, Ele se aproxima. A noite continua escura, mas há um ponto de luz, e às vezes é tudo o que precisamos. A voz no deserto. O deserto é vasto. Areia, vento, silêncio. Nada floresce ali facilmente. E, no entanto, é ali que o coração floresce de modo diferente. No deserto você não tem nada, e é exatamente por isso que aprende o que realmente importa. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Salmo 46:10. No ruído do mundo, Deus é uma lembrança. No silêncio do deserto, Ele é uma voz. Você começa a notar, o vento que corta é o mesmo que limpa. A solidão que pesa é a mesma que revela. O vazio que assusta é o mesmo que prepara. O deserto é a escola de fé. Ali, Deus ensina o que não se aprende em dias de bonança. Ele te mostra que a fé não é emoção, mas decisão. Que a confiança não é ausência de medo, mas coragem de continuar. O coração começa a aceitar, e a cada passo, uma revelação. Deus não está só no destino, Ele está em cada pegada. Você descobre que até o silêncio tem som, e esse som é o da voz de Deus falando sem palavras. Eu estou aqui. O pastor e o vale? Nem todo caminho leva ao monte. Alguns descem, e descem fundo. São os vales da sombra, os lugares onde o medo mora. Mas o pastor conhece o caminho, e quando ele guia, até o vale vira passagem. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Salmo 23:4. A presença muda tudo. O mesmo vale que parecia morte agora se torna sagrado, porque Deus caminha contigo. Você sente o medo, mas também sente algo maior que o medo. A paz que não faz sentido. As lágrimas não cessam, mas deixam de ser desespero. São purificação. São oração líquida. A fé, que parecia frágil, se torna raiz. E o vale, que parecia fim, se revela caminho. Porque onde há Deus não há fim, apenas passagem.
A esperança que renasce. O tempo passa, e a dor, antes aguda, torna-se memória. Não é que a ferida tenha sumido, ela apenas aprendeu a respirar com menos dor. Há dias em que o sol ainda hesita, mas de repente uma brisa leve toca o rosto. Você não entende, mas sente. É como se o próprio Deus soprasse vida outra vez. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Salmo 37:5. A esperança não volta de uma vez. Ela chega como a aurora, lenta, discreta, colorindo o céu aos poucos. Você percebe pequenas coisas. O sorriso de alguém que passou, um canto de pássaro, um pensamento que antes não existia. Talvez eu consiga continuar. É assim que Deus trabalha. Em silêncios, em gestos pequenos, em sinais que só quem sofreu entende. A esperança é uma semente, e o solo do coração, ainda rachado, se torna fértil outra vez. A fé não se prova nos dias fáceis. Ela floresce nas ruínas, cresce nas esperas, renasce nas lágrimas. E quando renasce, ela já não é a mesma. Agora é mais firme, menos impulsiva, mais madura, menos dependente do que vê. Você começa a sorrir sem razão, e esse sorriso é um milagre. Os que semeiam com lágrimas, com júbilo colherão. Salmo 126:5. Deus não apressa a cura. Ele a molda com ternura, porque sabe que a pressa quebra o que o tempo cura. E a alma aprende a esperar, não como quem aguarda algo, mas como quem confia em alguém. O coração restaurado. O coração é uma terra estranha. Guarda dores, sonhos, medos, lembranças. Às vezes é jardim, outras, deserto. Mas quando Deus decide restaurá-lo, nenhum pedaço fica intocado. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Salmo 51:10. A restauração não é um milagre rápido, é um processo de amor paciente. Deus não apaga as cicatrizes. Ele as transforma em sinais de vitória. Você começa a olhar para si com mais doçura. Percebe que não precisa ser perfeito. Basta ser sincero. O amor de Deus não exige máscaras. Ele te vê como és, e mesmo assim te chama. A culpa, antes pesada, começa a se dissolver. O passado, antes aprisionante, se torna testemunho. O perdão não é esquecer. É deixar que Deus transforme o que era ferida em história de graça. E de repente, a alma cansada sente leveza, como se alguém tivesse tirado um peso invisível do peito. O Senhor é o meu rochedo, a minha fortaleza, o meu libertador. Salmo 18:2. A fé restaurada é mais silenciosa, mas mais firme. Não precisa provar nada. Apenas vive. Você descobre que o coração, quando restaurado por Deus, bate em outro ritmo, o ritmo da paz. A chama e o espírito, há algo novo queimando dentro. Não é mais o fogo da ansiedade, mas o fogo do espírito. Aquela presença suave que te visitava nas noites de dor agora te acompanha nas manhãs de gratidão. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? Salmo 27:1. O medo começa a se dissolver diante da luz. Você não entende como, mas sente que está sendo conduzido. A fé agora não é esforço, é descanso. É caminhar sabendo que os passos são guiados. Há dias em que o vento sopra mais forte, mas agora você não teme. Aprendeu que o mesmo vento que abala as árvores também espalha as sementes. O Espírito sopra onde quer, e agora sopra dentro de você. A oração se torna respiração, o louvor se torna instinto. O amor, agora, é resposta natural. Você não busca mais milagres, porque percebeu que o maior milagre é estar vivo. E no meio dessa calma, há fogo. Um fogo que não consome, mas aquece. Em ti está a fonte da vida. Na tua luz, veremos a luz. Salmo 36:9. O louvor dos que voltam. Quem já andou longe, sabe o valor de voltar. E quando volta, não volta igual. O coração que provou a ausência de Deus nunca mais esquece o sabor da sua presença. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Salmo 103:2. Agora o louvor não é som, é vida. Cada gesto, cada respiro, cada olhar é gratidão. Você entende que Deus nunca exigiu perfeição. Ele sempre quis comunhão. As palavras se tornam simples. Obrigado. Estou aqui. Seja feita a tua vontade. E o céu responde com paz. A fé que começou como sede, agora é fonte. E dessa fonte brota gratidão constante. O Senhor é bom. A sua misericórdia dura para sempre. Salmo 100:5. A jornada não acabou, mas agora o caminho tem sentido. Porque você descobriu que o destino nunca foi um lugar, mas uma pessoa.
O sol que rompe as nuvens. Depois da longa noite, o dia amanhece. Não de repente, aos poucos. A luz começa tímida, como um fio dourado rasgando o horizonte. Você olha em volta e percebe. As coisas não mudaram, mas você mudou. A dor ainda existe, mas já não domina. O medo ainda fala, mas já não comanda. Há uma serenidade nova, aquela que só nasce depois da tempestade. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Salmo 35. O sol que surge agora não é apenas luz, é símbolo. É lembrança de que tudo o que se escondeu na escuridão ainda pode florescer. Você compreende que Deus não apaga as noites, Ele as atravessa contigo. E de repente o coração entende. A fé não é ver o sol, é acreditar nele mesmo quando o céu está cinza. As lágrimas que restam são doces. São lágrimas de alívio, de quem sabe que sobreviveu, de quem percebe que a graça foi maior. O sol não brilha apenas fora, ele nasce dentro, e a alma, antes cativa, agora dança em liberdade. O caminho da luz. Há um caminho que não se vê com os olhos. Ele não está nas estradas, mas dentro do peito. A cada passo, a presença de Deus se torna mais palpável, como se o ar inteiro estivesse cheio dele. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. Salmo 119, 105. O coração começa a perceber o invisível. As coincidências viram sinais. Os encontros se tornam propósitos. As pausas se revelam proteções. Você caminha, não por saber o destino, mas por confiar no guia. A fé amadurecida é simples. Não exige provas, não cobra recompensas, apenas segue. E o mundo, tão barulhento, já não tem o mesmo poder de roubar a paz. Agora, até o silêncio tem som. Som de gratidão. Som de vida. O coração aprende a morar em Deus como um pássaro que finalmente encontra abrigo. E o medo, aquele velho companheiro, vai embora, manso, porque onde há luz, a sombra perde o sentido. O repouso da alma. Chega o tempo da quietude, não a do cansaço, mas a da paz. O coração que tanto correu agora descansa. A mente que tanto duvidou agora confia. Somente em Deus a minha alma espera silenciosa. Dele vem a minha salvação. Salmo 62, 1. A vida continua, com suas lutas, mas a alma encontrou um lugar para repousar. Deus não prometeu ausência de tempestades, mas abrigo seguro durante elas. Agora, cada respiração é uma oração. Cada passo, um ato de fé. Cada dia, um presente. Você não precisa mais de sinais. A presença é suficiente. A graça é o próprio milagre. O que antes era peso, agora é propósito. O que antes era ferida, agora é marca de amor. A fé amadureceu. Não grita, não exige. Sorri em silêncio. A paz no simples fato de existir. De saber que há um Deus que sustenta tudo, até o que a gente não entende. E a alma, enfim, aprende a descansar. O retorno à fonte. No fim, tudo volta ao início. Mas o início já não é o mesmo. Aquele que buscava fé agora encontrou algo maior. Encontrou Deus. E com ele, encontrou a si mesmo. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Salmo 23, 1. O caminho foi longo, cheio de quedas, silêncios, perguntas. Mas cada passo era necessário. Cada lágrima, uma semente. Cada dor, um ensino. Agora, olhando para trás, você entende que Deus não te esperava no fim. Ele caminhava contigo o tempo todo. As dúvidas foram mestres. Os vazios, portais. O silêncio, uma escola. A fé agora é presença. É amor calmo. É certeza de que mesmo na ausência, Deus é. O Senhor é o meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Salmo 46, 1. E assim a jornada termina, não com um grito, mas com um suspiro. A alma repousa, o coração se aquieta e o espírito entende. A busca terminou, porque a fé enfim despertou. Não há final. Há continuidade, porque todo reencontro com Deus é o começo de um novo caminho. A luz que permanece. Há um tipo de luz que não se apaga. Mesmo quando o mundo escurece, ela permanece acesa no coração de quem crê. Essa luz não vem de fora, vem de dentro. É o reflexo da presença de Deus habitando o íntimo. O homem que antes clamava, hoje caminha em paz. A mulher que chorava, hoje canta baixinho. O coração que se perdeu, hoje sabe o caminho de volta. A fé não é o fim da busca, é o modo de caminhar. É o olhar que, mesmo entre ruínas, enxerga flores. O Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua alma.
Salmo 121, 7. E quando o vento soprar de novo, quando as trevas voltarem, quando a vida provar mais uma vez, você saberá o que fazer. Ficar firme, confiar, esperar. Porque quem conheceu Deus no deserto sabe que Ele também está no jardim. O caminho da fé é eterno, porque o amor de Deus é infinito. E a alma, agora desperta, repete baixinho, não como quem pede, mas como quem agradece. Senhor, eu te encontrei, e em ti encontrei tudo.